Selam ya, söyle ya. A nossa amiga foi na frente com o outro amigo nosso e foram embora. Está tentando localizar ela.
mais ela acelerou, mais ela acelerou. Oi? Quanto mais ele correu, mais ela correu também, eu acho. Cruz das Almas. Quanto mais ele acelerou, mais ela acelerou, pensando que estava querendo acompanhar. Aí ele não gosta de. Menina sem juízo. Ele não gosta de correr também, então foi embora. Thank you.
cascada boa de água. Pareceu mesmo. Ainda bem que era água. Final intermitente, dá pra gente passar. Thank you.
tá? Não, eu levo vocês em casa.
perguntando se a gente quer denunciar. Secude. Sempre é bom respeitar a sinalização.